Olá, eu sou Vera Calas, da Calas Imóveis em Campos do Jordão, e eu vou apresentar para vocês uma casa belíssima. É uma casa com arquitetura de montanha, né? Então ela mistura um pouco o rústico, o aconchego, né, das casas de montanha, como lareira, né, esses detalhezinhos. Essa casa, eu vou contar um pouquinho a história rápida dela. Ela foi totalmente reformada para se adequar à nova família. Então, a estrutura delas, janelas, telhado, foi trocado recentemente. E a vida mudou, né? Como a vida de todo mundo. Então, essa casa ela foi reformada para atender os critérios da moradora, mas com muito bom gosto, com arquitetos, engenheiros, e você vai ver a qualidade do que ela entregou. Como essas janelas em PVC, né? O bom gosto também da decoração, você vê que ela usou aqui uma Chesterfield maravilhosa. Olha o pé direito alto dessa salinha de lareira e os detalhes, né, com a decoração ficaram muito charmosos, né? E vamos lá conhecer o restante da casa. Bom, subindo esse lance de escada, nós temos copa. Aqui você tem a sala de jantar. Essa porta te leva para um terraço, onde ela colocou um lugarzinho para tomar um vinho e apreciar o pôr do sol. Essa cozinha, gente, é uma cozinha para um chefe, porque são os melhores equipamentos, né? Tudo da Viking, tudo profissional, geladeira, fogão, você tem a coifa, micro-ondas, tudo dessa mesma marca. E você vê que tem assim vários armários, né? Tanto desse lado como daquele, como desse lado também, que é uma cozinha aberta, com conceito aberto. Aí você pode ver que tem bastante armários, né? E o que ela empregou, né? Olha só o piso dessa cozinha, que bonita, a cerâmica também colocada os detalhezinhos, né? Colocado na cozinha, essa cerâmica muito bonita, a iluminação, você vê que ela gastou bastante aqui na casa, né? Olha, todas essas janelas foram trocadas, tá? São todas de fora, imitando PVC. E olha que interessante, essa porta aqui, ela dá para uma sacadinha. Desse lado aqui você tem o lavabo. E olha os detalhes, gente. Que lindo os detalhes, né, da casa, o que ela entregou, o banheiro. Olha, as portas internas são todas maciças. Então, assim, você vê que ela colocou detalhes na casa de muito bom gosto e qualidade. Desse andar, nós vamos subir para conhecer os quartos. E aqui você tem a suíte principal. E olha que aconchego, gente. Então, como eu falei, a ideia é deixar uma casa bem aconchegante, né, para receber a família. Então, vamos lá. Vamos mostrar um pouquinho aqui a iluminação desse quarto. Você tem esse banheiro com esse estilo meio rústico, sabe? É muito gracioso, bem assim. E aqui você tem 2 dormitórios servidos por esse banheiro. E depois nós vamos conhecer o quarto. Então, desse piso nós vamos descer para o salão de jogos, né? A área de lazer da casa. E mais a suíte de hóspede. Esse é um espaço muito agradável, né, para convivência aí da família, dos amigos, né?
você tem pimbolim, mesa de sinuca, ali você tem uma adega, um carteadinho e uma belíssima suíte para hóspede. Então lá você tem uma cama de casal e mais 3 de solteiros desse lado. O banheiro também padrão da casa, né? E olha que interessante, né? Esses lambrezinhos aqui, além deles darem um aconchego na casa, né? Essa parte de madeira aqui, ele aquece também, porque a madeira tem essa função de aquecer. E o que me impressiona nessa casa são os batentes, essas portas de madeira maciça. Aqui você tem um spa muito gostoso, uma salinha aqui de TV. Então, esse condomínio, essa casa, ela fica em um condomínio fechado. E em volta do condomínio, você tem o privilégio de estar rodeado com essa natureza, né? E o que favorece, né? Primeiro, que é um luxo, né? Estar aqui entre a natureza, em meio à natureza. Mas você consegue também ter o privilégio de estar próximo a vários animaizinhos, como macaquinho, tucanos, passarinhos diversos, coatis, que é dessa flora aqui, né? Olha só que lugar incrível. E aqui mostrar mais uma vez os detalhes, né? Que esse lado que fica mais exposto com a natureza, tudo isso daqui é PVC, imitando madeira. Esse cantinho aqui, olha que delícia. Então, descanso, assistir TV depois da hidro, sair com as toalhas também todas aquecidas, né? Isso é um privilégio. E outro detalhe também que eu ia falar do condomínio é que o condomínio é 1.150. E o que está incluso nesse condomínio? Você tem água de mina, você tem portaria 24 horas, segurança armada, você tem jardineiro incluso nesse valor. Então, assim, eu acho um condomínio com um valor muito significativo. Além disso, no condomínio você tem quadra poliesportivo, você tem churrasqueira, salão de jogos e uma vista de tirar o fôlego. E aí, o que vocês acharam dessa casa? Se vocês se identificaram, nos procure. Eu sou Vera Calas e logo abaixo eu vou deixar o link da nossa imobiliária, Calas Imóveis em Campos do Jordão, que vocês vão encontrar outras opções também. E até o próximo!